vocês, gente. Então, vou fazer uma série de vídeos sobre como usar o Filmora e, de acordo com as dúvidas de vocês, eu vou fazendo esses vídeos, ok? Eu tenho um vídeo no canal que se chama Como Desbloquear o Wondershare Filmora de Graça. E este vídeo me rendeu bastante visualizações e também alguns comentários com dúvidas. Então, vou fazer uma série aí de mais ou menos uns 4 a 5 vídeos sobre o Wondershare Filmora para esclarecer algumas dúvidas para vocês, ok? Essa série se chamará Noções Básicas de Como Usar o Wondershare Filmora. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, se inscreva no canal, me ajuda aí. Você abre o seu Wondershare Filmora, né? Esta é a minha versão, é a 6.8.2. Então, pessoal, vamos lá. Você tem um vídeo, você tem uma foto, você acabou de gravar um vídeo na sua câmera, no seu celular e já colocou no seu computador. Você clica em importar arquivos de mídia e aqui, ó, você tem sua área de trabalho, documentos, aonde você tiver colocado. Aí você clica nele, você clica no que você vai querer editar, entendeu? Que ele já vai vir pra cá, ó. Ele vai vir pra cá. Como que você faz para colocar ele na sua linha do tempo? Ou você clica aqui no mais, ou você pode simplesmente pegar, arrastar e colocar. Tá ok? Pronto. Aí me falaram assim: Thaís, como que eu faço para clarear a foto, o vídeo? Como que eu faço para dar brilho? Simples, gente. Você pega, ó, tanto pode ser o vídeo, pode ser foto, tá? Ó, vou colocar a foto aqui pra vocês verem que fica mais fácil. Aqui, ó, tem esse lápis aqui que é de editar, aqui é de recortar a foto. Vamos supor que apareceu uma coisa ali que você não gostou, tanto faz no vídeo ou na foto, tá, gente? Se você quiser excluir, se você quiser fazer uma narração, às vezes você tá colocando um vídeo lá de dial, aí você tá fazendo um vídeo, só que você não vai falar agora, você vai falar só depois que o vídeo estiver pronto, você vai falando. Você pode fazer uma gravação aqui, entendeu? Ou simplesmente você pode clicar em cima da imagem ou do vídeo com o dedo esquerdo, aí vai abrir essa janelinha. Você clica em editar, ó. Aí, ó, aqui tem, ó, foto, animação. Você tá aqui na foto, né? Aqui, ó. Aí aqui eu tenho, ó, contraste. Ó, vai mudar aqui, ó. Tem o contraste, tem o saturação, ó, mais forte, menos, entendeu? Brilho, ó. Se a foto tá muito escura, você consegue clarear a sua foto, tá? Ou se ela tá muito clara, você consegue dar uma escurecida nela. Matizar, ó. Ó, que legal. É, você também pode deixar ela aqui, ó, em branco, preto e branco, tá? Ó. Aqui em saturação que você deixa ela preto e branco, tá? Outra coisa, animação. Se você quer que essa imagem ela fica parada, se você quer que ela entre de outra forma, ó. Olha, aqui tudo dá pra você fazer, tá? Isso, gente, é igual tanto pro vídeo quanto pra foto, tá? Aqui, ó, tem vários efeitos, ó. Tem vários efeitos. É textos. Você quer colocar um texto no seu vídeo ou na sua imagem? É, você escolhe aqui, ó, o formato que você vai querer. Tá carregando, tá, gente? Mas você escolhe aqui, ó, o que você vai querer. É, tipo esse, ó. Você pode puxar, você pode clicar no mais que já vem pra cá. Aí você vai soltar ele aqui, ó, onde fica o texto, tá? Tanto no vídeo quanto aqui na foto. Tá ok? Ó, cliquei,
editar. Noções sobre o humor. Ó, você pode clicar em cima das palavras, aí você consegue editar as palavras, tá? Ó, fonte, pode escolher a fonte que você quiser, tá? Ó, tem várias, tá? Você pode escolher a cor que você vai querer, ok? Aí, se você quiser, você pode clicar aqui, ó, que esse aqui também já é outra parte. Em cada parte dessa, você pode clicar que vai dar certo, tá? Aí aqui, ó, você clica, você pode crescer, ó. Ok. Depois você pode escolher qualquer um, tá, gente? Tem vários, ó. Tem vários modelos. Essas aqui são ótimas pra gente fazer vinheta. A minha vinheta eu fiz aqui pelo Wanty Sherrif Moura. Ó, tem vários estilos, tá? Outra coisa, filtros. Aqui, ó. Vou escolher um aqui para colocar em cima da foto. Cada um tem o seu espaço, tá? Ó, o símbolo daqui, ó, é de cada um desses aqui, ó. Ó, multimídia. Então ele fica aqui na primeira. Esses símbolos aqui é de filtro. Então se eu puxar um filtro aqui, ó, se eu escolher um filtro aqui, eu vou colocar ele aqui onde está o símbolo dele, tá? Sobreposições aqui, ó. Aqui, igualzinho. Se eu clicar em sobreposições, vai ser a mesma coisa. Vou colocar lá onde está a sobreposição, tá? Deixa eu escolher um qualquer aqui só pra. Ó, pra colocar aqui pra vocês verem. Aqui, ó, são elementos. Esse aqui é muito legal, gente. Muito legal. Escolhi um texto para colocar, usei filtro. Você não precisa usar tudo isso. Isso aqui são só recursos, tá, pessoal? E suponhamos que o meu vídeo esteja pronto, tá? Ó, tem essa função aqui, ó, instantâneo. Você pode tirar a foto que está aqui, ó, atual. Você clica aqui, ó, aí já tira uma foto. Ela vem aqui para baixo, ó, no multimídia, ó. Olha aqui pra onde que ela foi. A foto que você tirou, ela veio pra cá. Tá vendo? Ah, outra coisa. O pessoal fala assim: como que eu faço pra cortar? É assim, ó. Eu pego a minha foto. No caso aqui, ó, eu posso. Aqui não é cortar, é dividir, tá? Aí eu venho na imagem, clico, escrevo, clico em dividir, já dividiu. Aí a parte que eu não quero, eu elimino. Vou aqui, ó. Vou deixar tudo do mesmo tamanho da imagem, entendeu? Eliminar, eliminar. Tá vendo? Você coloca o cursor em cima e clica em dividir. Clicou em dividir, ele vai dividir mesmo. Aí você clica em eliminar. Eu faço isso quando eu quero deixar tudo igual, entendeu? De acordo com a imagem lá em cima, eu quero deixar o tempo de áudio ou o efeito. Aí eu faço isso. Então, pessoal, agora que você já terminou o seu vídeo,
Você pode clicar em exportar. Aí aqui você já deixa o nome que vai ficar lá no YouTube, ok? Deixa o mesmo nome que você já vai usar lá. E se você quiser, você pode clicar em definições e escolher o que é melhor para você. Geralmente eu deixo o melhor. Tanto faz, entendeu? Vai do seu gosto, do que você entende. E importar. Então, aqui, se você clicar, como eu disse no outro vídeo, clicar em testar, vai aparecer a marca d'água, né? Não é interessante para nós. Se você clicar em comprar, aí você vai comprar este produto que ele está em cerca de R$ 120 pela última vez que eu vi. Não sei agora com outras atualizações e outras versões, né? Mas estava 119 e alguma coisa. Então, no nosso caso, vamos clicar em ativar. Neste momento, pessoal, é necessário que vocês tirem a internet, ok? Ó, eu usei a internet para editar meu vídeo o tempo todinho, não tirei. Tem pessoal que fala que atrapalha, que para editar o vídeo você tem que tirar a internet. Não. Você pode continuar editando seu vídeo usando a internet. Eu salvei a minha senha e a chave no bloco de anotações. E aí eu já deixei salvo, entendeu? Aí fica fácil, toda vez eu só venho, copio e colo. Fica mais fácil para mim do que eu copiar no caderno ou qualquer outra coisa. Entendeu? Copiei. Volto lá no Filmora, lá no e-mail e colo. Volto lá no bloco de notas. Agora para copiar a chave ou a senha. Copio. Volto lá no Filmora e colo. É bem mais fácil assim, entendeu? E ativar. Agora eu posso clicar em ativar. Ele vai trazer uma mensagem avisando que o anti-xerife Moura foi ativado corretamente, tá? Então, pessoal, agora vai abrir uma página da internet sobre o anti-xerife Moura, que ele vai estar te agradecendo por vocês terem usado o anti-xerife Moura. Só que como a gente está sem a internet agora, que a gente tirou a internet para ativar o Filmora, na realidade a gente não vai conseguir ler essa mensagem de obrigado, né? Mas você pode fechar que ela vai começar a carregar o vídeo lá no Filmora. Essa página não serve para nada, gente. Assim que abrir, vocês podem fechar, não tem problema nenhum, tá? Ó, vai ficar em branco porque você tá sem internet, entendeu? Fecha. E seu vídeo vai começar a converter. Ó, eu vou colocar pra. Eu vou ir fazer outra coisa e vou deixar aqui convertendo. Aqui onde está escrito lembrete de som é que vai fazer um barulhinho quando o seu vídeo terminar de converter, ok? Então nesse momento, gente, vai lá visitar a família, lá na sala, lá no quarto, vai beber uma água, vai no banheiro, entendeu? Depois você volta, vai fazer um barulho e você volta. Até porque você não vai poder usar a internet agora. Você não pode colocar a internet, senão interrompe. Às vezes, gente, não interrompe. Não sei se é porque o meu já está acostumado. Às vezes não interrompe. Às vezes interrompe, tá? Eu vou dar uma acelerada agora para poder adiantar para vocês. Mas vai dar uns 5 minutos mais ou menos, ok? Eu só vou adiantar. Então, pessoal, ó, eu tô colocando um vídeo pra adiantar, porque senão vai demorar muito, tá?
Quando ele terminar de converter, ele vai fazer um barulhinho e um símbolozinho azul de que já está ok. Parece que serve o lembrete de som, tá? Olha aí, já está ok. Então você pode clicar em abrir ou fechar. Todas as janelas depois do filmora você pode fechar, ok? Ó, cliquei em abrir. E agora você pode fechar todas as janelas do Filmora, porque não há necessidade. Vai pedir para salvar, você não salva não, porque você já vai ter ele convertido e salvo lá na sua área de trabalho. Pode fechar, não precisa salvar, ok? Ó, fecha todas as janelas. Ele já tá aí na área de trabalho, ok? Daí é só você mandar pro YouTube. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês tiverem alguma dúvida e caso eu possa responder para vocês, farei vídeos, ok? Para vocês explicando direitinho. E se tiver alguma coisa que não ficou bem entendida, pode deixar nos comentários que eu ajudo vocês, tá? Obrigado. Se você é novo no canal, se inscreva, deixa seu like para nos ajudar. Um beijão a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.